Salve a todos, né? Bom dia novamente, ó. Comprei o refil, mas não é tão necessário, né, ó. O que veio foi esse, ó, que ele é de 20L. O daqui é de 20I, beleza? Ó, cortei aqui, ó, fiz essa tem borrachinha, mas que já está muito acochado. É uma maneira mais de pré-filtragem, né? Que ele já veio com esse aqui, ó, para dar mais uma vida útil a ele, ok? Obrigado pela força, obrigado pelo carinho. Vamos fazer mais testes, ok? Giba jato solar, para quem realmente é apaixonado por limpeza automotiva. Esse aqui agora vai-se embora, guerreiro, né? Vou tirar essa tomadinha aqui, esse liga desliga, tirar esse fio, alguns parafusos que pode aproveitar aí, entendeu? E é assim mesmo, né? A vida continua. Muita gratidão, obrigado aí pelo carinho, obrigado aí pela força, ok? É só uma maneira mágica, aqui te pega muita poeira, guerreiro, um guerreiro, valeu!